falei certo? Não aconteceu nada. Não, papai, tá certo. É isso aí mesmo. Estamos usando as esferas da Terra. Não precisa usar o idioma Nameku. Apareça, Shenlong! Deu certo! Shenlong, precisamos de você! Coisa deu errado, Sr. Goku! É, eu tô sentindo o Ki Maligno à nossa volta! Ai, o que é isso? Uma coisa terrível acaba de acontecer. Um ser estranho saiu das esferas do dragão trincadas. Tratava-se de um ser que Goku e seus amigos jamais tinham visto e que tinha poderes malignos. Um grande perigo que ninguém imaginava estava prestes a acontecer. Quem é você e o que você quer?